Depois, os romanos passaram a atirar flores por onde a noiva passava. Já na Idade Média, e passou a utilizar todos os tipos de flores. Hoje, cada flor tem um significado. Isso é, um ponto que ajuda muito na escolha de um buquê. Você é um item tão antigo e presente na cultura popular, é representado nos festejos juninos, abrilhantando o teatro dos casamentos, de guarilhas maduras e estilizadas. Por isso, o área é de lá, vem dar uma boa noite especial e resfriar mais um pouco da simbologia do buquê. Contigo!